Olá pessoal, tudo bem? Lindos cestos redondos, olha, um show, né? Apreciei essa beleza aí, tá bom? Do artesanato, olha que lindo. Olha o acabamento deles. Com tampa, olha que lindo, né? Olha esse branco aí também. Lindos, né pessoal? Curta aí, tá bom? Este vídeo aí, com essas imagens belíssimas, tá bom? E ajuda esse canal a crescer, tá bom? Assim que acabar esse vídeo, você se inscreva no canal, dê um like, faça um comentário, tá bom? E compartilhe o vídeo para que esse canal venha crescer, tá bom, pessoal? Gratidão a todos vocês, tá? Vou deixar vocês agora essas imagens belíssimas, tá bom? Um abraço, até a próxima.